Não esqueça que eu aceitei. É bem esse tipo lá na mão, esse jogo é fire. Na linha a ser para dentro, na rua, ele assunto, ele é fefe, na ele é cama. Na esse para dentro, na linha, na força do chão. O negócio para a rua é branco para a linha, o último. É assim, isso é o meu nome. O meu nome é assim, o meu nome é na linha.